Narang, Monica Nakamura, How to see Japan, How actualmente superiora Congregação Escravas do Sagrado Coração de Jesus. A minha congregação creu solidariedade com Timor-Leste, Ryuryu Hanya Actividade Iha Comissão Católica, Justiça no Dame Iha Japão. Hau começa Hanya Solidariedade Iha 1987, Iha Comissão Irene Laran. Hau mai 1988, Vanhira Timor Taka Metin Ba Rai Ryu. Hau hakfoda ko situação de direitos humanos nia amba hau hasoro vítima tortura opressão brasileiro tempo neba hau hanoin solidariedade ho Timor nudar hau nia serviço ba moristoma a minha congregação mos exporta timoroan sirania luta atuhetan autodeterminação depois independência congregação decide atuhari uma ira aqui e a Timor. Agora, solidariedade com Timor Ansira, atuhari nação com ira. A minha comunidade é né, a Fatingua, a Bazartete no Iha Diri. Membro Tomak Nainwaru, Kusi nação Lima. A minha teca e a Bazartete e a Seramakik ira e a Diri. Educação e a Fatingua. Mas a minha atividade principal e haneba a minha formação religiosa nos direitos humanos da juventude. Além de atividades de educação, nian, a minha iha atividade de direitos humanos oi. Tama iha atividade ONG sira nian, atu esporta, promover direitos humanos. Ryuryu, a minha irmã Nainrua atualmente envolve a atividade a tua ajuda Tengu Sisira Sumbiran Sumbiran Nian Nere Hetan Dificuldade Barak Iha Timor Occidental Ami Hanoin Katak Siramos Victima Funu Nian Então Ami Hakarak Continua na Fatin a tu ajuda Sira a tu Maifari Iha Timor Banan Oin Tamba ami hera iha bebonuk. Bebonuk famoso no da Fatin conflicto. Então ami hakarak aumenta a minha atividade da juventude. A labele halao axão criminoso da conflicto. Hori loke uma ira foun iha Fatin a minha uma sori. Agora daudan ami hari uma ira. No dar centro juventude no Lavaritsira. E haneba, anisei halao actividade ba joven sira, Lavaritsira, atu sira bere sai cidadão, neve promove no respeita e mania dignidade, direitos humanos. Oi, mai ne, atualmente a mi haona formação da juventude, mai be, a mi hanoin. Katak juventude nia problema, katak barak labere baskora, labere hetan servicio. Então, a mi hakarak aumenta a mi actividade atu fo treinamiento basira, diuriu computa ka dia estrangeiro.